Oi, oi, meus amores, tudo bom com vocês? Ainda continuo falando baixinho, tá? Eu gosto de frio. Ah, tem roupa no varal. Olha esse tempinho, essa chuvinha. Tem isso aqui que o Ricardo comprou no mercado ontem, eu tenho que guardar. Eu já vejo o que que é. Ai, Deus, que sono. Ah, eu fui esperta. Ó, vocês estão vendo que tem roupa no varal, mas eu coloquei até a parte coberta. Ah, não, aqui não tá coberto, não. Ah, molhou aqui, ó. Ah, já era, paciência. E aquilo ali é duas fronhas, uma toalha e pano de chão. Mas aí eu fui esperta, ó, porque aí eu não coloquei aqui. Eu preciso tirar umas roupas da máquina. Eu acho que eu vou colocar aqui. Na verdade, não é nem roupa, é tapete. Nossa, nesse tempo pra secar é o ó, né? Eu aproveitei. Ontem eu fiz uma mistureba, porque como tá demorando demais, já é o quarto ou 5 dias de chuva aqui. Aí eu falei, ai, deixa eu lavar tudo de uma vez. Aí eu aproveitei pra lavar os tapetes e a cobertinha da Mel. Ai, tá meio seca. Tá meio só geladinha. Nossa! Será que foi porque eu tô colocando álcool? Não sei. Mas parece que tá meio seco. Vou colocar aqui na escada, porque não tem onde enfiar. É, eu tô colocando álcool junto com amaciante. Vocês já ouviram falar disso? Vocês sabem se funciona mesmo, se não estraga a roupa? Porque a dica é, em dias de chuva, para secar mais rápido, colocar uma tampinha de álcool no amaciante. Uma tampinha assim, ó. Eu coloco uma tampinha de amaciante, aí a mesma tampinha de álcool. Uso a tampinha do amaciante como medida. Vou colocar esses tapetes lá para secar. Jesus amado, cadê o sol? Gente, é que não tá chovendo tão forte. Vocês podem ver, ó. É só um chuvisquinho. Mas sabe uma coisa que eu queria perguntar pra vocês? Eu acho que é meio óbvio, né? É, ontem, antes de ontem, caiu um toró. Então, não sei se vocês conseguem ver a marca assim, ó. Tá vendo? Da chuva. E tem uma. Acho que um buraquinho ali, ó. Acho que é pela calha, né? Vocês podem ver? Ali, ó, a calha. Tem um negocinho, um pouquinho um vãozinho aberto, ó. Então, eu acho que tá descendo pela calha. E a direção dela tá vindo aqui, ó. Nessa luz e nessa tomada. Eu acho que a gente tem que ver sobre isso, né? Porque acho que deve ser perigoso dar um curto, né? Aqui tá descendo. Aqui só desce quando a chuva é bem forte, que no caso foi ontem, antes de ontem. Começar a guardar comida. Vocês são assim também ou vocês guardam? Fazer vocês um pouquinho mais pra longe, né? Ou vocês guardam em panela? Eu só guardo assim, em vidros. Aí ontem eu fiz polenta com carne moída. Vou já começar a trocar. Você tenta fazer as coisas sem barulho, só que não dá. Aí, ó, carne moída com molho. Podia até ter pegado um negócio menor, né? Carne moída sem molho. O que acontece, o Ricardo? Ah, acho que vou colocar aqui. Não. Se bem que se a gente quiser comer, vou colocar separado. O Ricardo, ele gosta de molho na carne moída só se for pra comer com polenta. Pra comer o patinho moído normal,
ele gosta mais sequinho. Então por isso que eu fiz sequinho. E aí depois eu coloquei numa panela separada pra colocar molho. Então, o que eu tava falando pra vocês é, eu não gosto de... Eu não gosto de colocar panela na geladeira. Então eu coloco tudo em vidro assim, ó. Fica melhor. Acho que fica mais organizado. E aqui tem o arroz. Esse é o arroz integral. Algumas pessoas perguntam, Bê, por que, que esse arroz ele é amarelo? É, na verdade ele é a cor normal, é que eu coloco açafrão. Eu já falei pra vocês em alguns vlogs, por conta dos nutrientes. Gente, só tem coisa boa. Aí eu coloco açafrão em tudo, no arroz, no, um pouquinho no feijão, pra não dar cor no feijão, né? Porque a gente aqui em casa gosta do feijão branquinho. Então um pouquinho no feijão, no patinho moído, então eu sou a louca do açafrão. Agora vamos pegar as tampas. Titica de galinha. Aqui. 10-0 pra tampa. Por que não tá fechando? Acho que é daqui. É, aqui. Não, acho que é uma menorzinha ainda. Que é esse aqui. Olha como fica bem mais organizado. Se eu pudesse dar uma dica pra vocês, é coloquem Tupperware. É que no meu é de vidro, né? Mas coloca qualquer coisa que você tiver na geladeira ao invés de panela. Porque, ó, imagina só, aqui tem. O que, que é isso? Polenta, arroz, carne moída, sem molho, aqui com molho, feijão e aqui legumes. Imagina se fosse colocar a panela pra cada um, não ia caber aqui. Fora que também ia ficar horroroso a geladeira, desorganizado. Gente, essa panela eu tive que deixar de molho, porque embaixo grudou o negócio do polenta. Vou fazer café da manhã para as crianças. Vocês não acreditam que eu fiz, ó. Derrubei a minha frigideira nova e olha o estado que ela ficou. Deixa eu mostrar de perto. Gente, ó, então o café da manhã deles será esse lanchinho com pão, presunto e ovo, banana e Yakult. Gente, agora eu vou tomar meu café sossegada. Vou sentar lá na sala com as crianças. Meu cafezinho servidos.